dia! O time de melhor campanha da primeira fase, o ataque irresistível, o maior favorito ao título, o Super São Paulo, tá fora da decisão do Brasileirão. Quem deu a bola no Morumbi foi o Santos, o quarto semifinalista ao lado de Grêmio, Corinthians e Fluminense. E para deixar o hambúrguer mais saboroso ainda, a molecada do Peixe ganhou de virada com um golaço de Diego no último lance do jogo. E com devido respeito, desta vez o mais maroto dos moleques da Vila, Diego, não comemorou sobre o escudo do tricolor. E agora a turma do Burger Fish promete aprontar mais uma pra cima do Grêmio, o adversário da semifinal a partir de domingo. Você vai acompanhar toda a façanha destes garotos aqui, depois do intervalo. E tem ainda as expectativas para a última corrida de Fórmula Renault e muito mais. Tô te esperando, hein? Chega a reta final. Em São Paulo, direto de Interlagos, as últimas emoções da Fórmula Renault. Show do esporte neste domingo, 2:10 da tarde, horário de verão. Vamos começar pensando no futuro com a garotada da Fórmula Renault. Domingo tem campeão no Autódromo de Interlagos, em São Paulo. Se eu fosse você, iria ver de perto como a nova geração do automobilismo está andando. Equilíbrio do início ao fim do campeonato. Isso na Copa Clio e na Fórmula Renault. As duas categorias chegam à sua última etapa com os campeões indefinidos. Nem se Pedro Paulo Diniz, organizador das categorias, sonhasse, seria tão bom. É, melhor que isso, impossível, né? Indo para a final do campeonato, os dois pilotos empatados na primeira colocação é muito bom. Na Copa Clio, a disputa fica em família. Luiz Carreira Júnior e Fábio Carreira podem levar o título. Ou então, um leva o campeonato e o outro vice. Luiz não precisa vencer, mas uma dobradinha com seu primo já é o suficiente. Eu acho que cada um vai fazer o seu trabalho e procurar se ajudar, que eu acho que é o mais importante. Já na Fórmula Renault, a disputa também é muito grande. Tudo será decidido exatamente aqui. No próximo domingo, depois de 17 voltas, será conhecido o primeiro campeão da Fórmula Renault. A disputa está mais entre Lucas de Grassi e Alan Kodair. Quem passar na frente leva o título. Um dos dois eu espero que saia daqui campeão. Na minha expectativa, espero que seja eu, né? É bem difícil chegar aqui lado a lado, sempre se disputa mais nas curvas. Pode chegar na última volta os dois bem junto, mas onde é disputado mesmo, que vai ser disputado mesmo, pode ser lá na junção, pode ser no final da reta, mas no domingo que é decidido. Agora é só esperar. Acontece a abertura da Superliga de Vôlei Feminina e a Band tá novamente nessa. O jogo de estreia será um verdadeiro show entre BCN Osasco e Açúcar União São Caetano, no ginásio do Ibirapuera, em São Paulo, a partir do meio-dia. Quem for ao local do jogo poderá ver em quadra estrelas como Fernanda Venturini e Virna defendendo o BCN, Marcelo e Patrícia Coco com a camisa do São Caetano. E terá também um show à parte nas arquibancadas e na quadra, com a apresentação de grupos musicais e ginástica artística antes da partida. Outra grande opção de programa para o domingão, né? E a raia do Parque Náutico de Iguaçu vai ferver a partir das 9 horas da manhã desse sábado, com as competições de remo dos Jogos Sul-Americanos. A preparação dos atletas entra na reta final. Alguns competidores chegam a remar até 20 quilômetros por dia para estar prontos para as provas. O Brasil aposta nesses jogos para formar uma geração vencedora e quebrar a hegemonia argentina. Todo mundo está com pensamento de guerreiro mesmo, todo mundo entra para a batalha mesmo sábado e domingo. E não basta só remar bem. Como no automobilismo, o piloto é importante, mas a regulagem do carro, aqui, o barco, pode definir o resultado das provas. A gente lida às vezes com diferenças mínimas, como na Fórmula 1. E a regulagem é fundamental, até para que o remador seja fisicamente melhor explorado. E daqui a pouco você vai ver por aqui todas as imagens da façanha da molecada do hambúrguer sobre o todo-poderoso São Paulo.
Domingo, no Show do Esporte, tem meninas do vôlei, os pilotos da Renault e os touros da Espanha. Show do Esporte, domingo ao meio-dia, horário de verão. Notícia triste para o futebol brasileiro. O Criciúma decide a partir deste sábado o título da Série B na capital cearense de luto. É que na noite de ontem morreu o jovem atacante Maicon Librelato, de 21 anos, revelado pelo clube catarinense. Ele foi vítima de um acidente de carro em Florianópolis. Librelato defendeu o Internacional de Porto Alegre no Campeonato Brasileiro. 7 gols no Campeonato Brasileiro. E o jovem atacante do Internacional, Maicon Librelato, foi um dos grandes responsáveis pela salvação do Colorado no campeonato. O gol que abriu o caminho da importantíssima vitória sobre o Paysandu na última rodada ficou para a história do clube. Mas o destino acabou repentinamente com a carreira mais do que promissora da grata revelação de 21 anos. Maicon Librelato morreu na noite desta quinta-feira em um acidente de trânsito em Florianópolis. O veículo onde o jogador estava, na companhia de outras duas pessoas, perdeu o controle na Avenida Beira-Mar, atravessou a ciclovia, a calçada, derrubou um poste e acabou sendo atirado para o mar. Segundo a Polícia Militar, o jogador, natural de Orleans, em Santa Catarina, morreu afogado, já que o carro estava submerso quando resgatado. O amigo Rafael Senem saiu ileso e Rafael Paladino foi levado em estado grave ao hospital. A polícia não soube precisar quem estava dirigindo na noite chuvosa da capital catarinense. E agora vamos ao Rio de Janeiro fazer um check-up para saber se o coração do velho Lobo Zagallo está batendo direitinho. Todas as informações com o repórter Tony Vendramini. Zagallo está aqui no Hospital Samaritano, na zona sul do Rio de Janeiro, desde segunda-feira, por causa de uma arritmia cardíaca. O ex-treinador da seleção brasileira tinha alta prevista para ontem, mas preferiu ficar mais um dia no hospital. Zagallo, aos 71 anos, foi submetido na quarta-feira a um exame de cardioversão, ou seja, choques elétricos, para que o coração volte a funcionar normalmente. Zagallo havia sido homenageado recentemente pela CBF com um jogo de despedida, em que o Brasil venceu a Coreia do Sul por 3-2. Mas não foi a forte emoção que trouxe Zagallo ao hospital. A internação já estava prevista, uma vez que o problema vem desde o ano passado. Zagallo passa bem e deve deixar o Hospital Samaritano na tarde de hoje. E neste final de semana tem rodada dupla do Campeonato Espanhol aqui na Band, a partir das 16h, com o Real Sociedad, líder, e o Barcelona. Em seguida, o Deportivo La Coruña recebe o Mallorca na Galícia. O Real Madrid folga na rodada porque já está no Japão para a disputa do Mundial Interclubes contra o Olímpia na semana que vem. O Real Madrid teve uma recepção festiva dos japoneses que se vestiram com a camisa do clube no Aeroporto Internacional de Tóquio. Com a força máxima, o time mais caro do mundo vai enfrentar o paraguaio Olímpia na terça-feira pelo título mundial Interclubes. No ano de seu centenário, a partida é uma grande chance de o Real se reabilitar da derrota para o Boca Juniors há 2 anos, quando perdeu por 2-1. O Ronaldo, já recuperado de uma forte gripe, está pronto para reforçar o time espanhol. Vamos conferir agora os gols da Copa da UEFA. O escocês Celtic recebeu o time espanhol Celta de Vigo e depois de algumas chances perdidas, a rede finalmente balançou depois de cobrança de escanteio que Erik Larsson conferiu de cabeça. Placar final, Celtic 1, Celta de Vigo 0. O visitante inglês Liverpool saiu com a vitória contra o Vitesse. Michael Owen recebeu o passe dentro da área e teve toda a calma para colocar a bola no canto direito do goleiro. Michael Owen teve a chance de ampliar para o Liverpool no lance em que ficou cara a cara com o Jevrik. Depois foi a vez de Claesson perder a oportunidade de empatar o jogo. E ficou nisso. Vitesse 0, Liverpool 1, placar final. Bora, gente! Não vai ter pra ninguém.
Daqui a pouco você verá como foi a queda do poderoso São Paulo, que sonhou ser uma versão tupiniquim do Real Madrid. Verá como a molecada do hambúrguer encheu o Morumbi de ketchup e mostarda. Vamos falar daqueles que se garantiram antes nas semifinais. Primeiro, o Flusão, que vai receber o Corinthians domingo no Maraca, sem medo do temível ataque do Timão. Afinal de contas, esse é um artigo que tem de sobra nas Laranjeiras. Derrotado, mas classificado. Depois do triunfo, digamos assim, contra o São Caetano, o papo agora é o Corinthians. Mais um jogo difícil, mais um jogo importante, mas é uma partida de 180 minutos. A gente respeita também muito a equipe do Corinthians, tem um grande treinador que é o professor Parreira. Todos os atletas gostariam de fazer uma semifinal dessa. Corinthians de David, Guilherme e Gil. Que ataque! Eu tenho Romário e companhia. Então a gente respeita o ataque desses, como eu tenho certeza que eles nos respeitam também. Que confiança! Aliás, todos estão contagiados. A gente está sentindo que realmente a estrela nossa está brilhando no momento certo. E isso realmente pode ser um bom sinal para aí, quem sabe, a gente chegar à final e ser campeão. A gente tem que procurar jogar com bastante maturidade, com bastante dedicação, pois é uma equipe de qualidade, mas também sabendo que a gente tem que se impor. Kleber, que está sendo muito elogiado pelo técnico Renato Gaúcho. O Kleber vem se destacando a cada partida do Fluminense, tem nos ajudado bastante. E hoje, é lógico, ele é um dos melhores goleiros do país, até porque ele está entre as quatro melhores equipes do Brasil. Esta será a terceira vez que o Fluminense e Corinthians vão se enfrentar pelas semifinais do Campeonato Brasileiro. Até agora, uma vitória para cada time. E os jogadores do Fluminense querem o Maracanã tricolor. A torcida do Fluminense vai invadir, né? Vai invadir. Eu tenho certeza que o Maracanã vai ficar lindo, né, com os tricolores lá, já no domingo contra o São Caetano. Foi uma maravilha, imagino agora, né, como vai ser. Maraca tem que ser nosso, né, tem que ser nosso de qualquer maneira. E o Baixinho vai adotar a mesma tática usada contra o São Caetano para o clássico com o Corinthians. Esforço zero até a hora do jogo. Treinar para quê? Romário só se apresenta ao Flu no sábado à noite. Depois de fazer prevalecer contra o Juventude a tradição em decisões, o tricolor dos Pampas já está se preparando para evitar qualquer travessura da molecada do Peixe domingo na Vila. O Grêmio, que visitou a zona de rebaixamento na classificatória, comemora mais uma vaga entre os melhores do Campeonato Brasileiro. A gente sabe o quanto é difícil estar entre os oito do brasileiro, né? E passar para os quatro, acho que todas as equipes que estão entre os quatro têm que, né, se sentir valorizados os jogadores. Com o adversário definido, começa agora a preparação para os próximos confrontos. Na primeira fase, o tricolor perdeu para o Santos por 2-0 na Vila Belmiro, onde joga no domingo. Eu tenho certeza que vão ser jogos diferentes, histórias diferentes. E vamos ver se a gente consegue escrever uma história bonita e positiva para o Grêmio. Herói da classificação no jogo contra o Juventude, César ainda não tem vaga garantida no setor ofensivo do Grêmio. Ontem, o atacante teve trabalho para se livrar da marcação dos jornalistas. Eu sou muito tranquilo, assim, né? Apesar de não me dar muito bem com os microfones, né? Mas sou tranquilo e vou procurar daqui para frente fazer o melhor para ajudar o Grêmio. Agora, o que há de mais moderno no futebol brasileiro? A molecada do Peixe aprontou mais uma para cima do Super São Paulo. O mesmo que sonhou ser a versão do Real Madrid na América do Sul. A melhor campanha, o artilheiro do campeonato, o melhor ataque pertencem ao passado. O futuro pertence à turma de Diego e Robinho. Foi uma virada para não deixar dúvidas. 65 mil pagantes no Morumbi, com os dois times lutando pela classificação em uma partida de muita rivalidade. Os santistas cativaram como podiam. Foi um jogo tenso, nervoso, com muitas faltas. Fábio Simplício e Diego se estranhando mais uma vez. O São Paulo começou arrasador, buscando tirar a vantagem do Santos. No escanteio batido, Luiz Fabiano fez 1 a 0. O 19º no campeonato, artilheiro isolado do Brasileirão. Tudo o que o time queria, desde o início, pressionar o adversário. Até perder Reinaldo, que machucou o tornozelo deixando a partida.
a equipe sentiu. O técnico confirmou a queda do São Paulo. Muito da dinâmica do jogo, muito da situação do jogo que nos seria favorável, partiria do Reinaldo. Eu acho que o momento capital foi ali. Daquele momento até o final do primeiro tempo, apenas essa cobrança de falta de Fábio Simplício. Na segunda etapa, o Santos veio diferente, partindo para o ataque. Robinho, em duas tentativas, teve a chance de empatar o clássico. Um bom momento. Em seguida, Elano arriscou de longe. O gol saiu aos 13 minutos. Em uma tabela bem feita, Léo concluiu 1-1. Festa Santista. E a equipe continuou na frente. Aqui a oportunidade foi de Renato. A torcida do São Paulo pediu raça e o time acordou. Jean acertou o travessão de Fábio Costa, que depois defendeu dois chutes seguidos de Adriano, que havia entrado na partida. O Santos recuou. Pressão São Paulina, com Kaká tentando surpreender o adversário. Uma chance atrás da outra. Faltava o gol. Aliás, mais dois para desespero tricolor. Ricardinho ainda carimbou o travessão do goleiro do Santos mais uma vez. Para piorar, os contra-ataques começaram a ser mais explorados pelo time santista, utilizando muito a velocidade do lateral Maurinho. O São Paulo bem que tentou, mas aos poucos foi perdendo sua força com o passar do tempo. No último lance do jogo, uma jogada bem trabalhada, com toques rápidos. A juventude do Santos mostrou qualidade novamente. Diego ampliou. Muita categoria das novas promessas do futebol brasileiro. Final 2-1 no Morumbi. São Paulo eliminado do Campeonato Brasileiro. O São Paulo errou mais e o Santos soube se aproveitar disso e foi feliz. Em outras oportunidades eu já fui eliminado de outras competições também. Mas eu acho que nenhuma teve um sentimento tão ruim como essa. Não sei porquê, mas é isso que eu tô. É um depoimento, é isso que eu tô sentindo agora. 3-1 no primeiro jogo, 2-1 no segundo. Com duas vitórias, o Santos conquista a última vaga para disputar as semifinais do Campeonato Brasileiro. Agora vai enfrentar o Grêmio em desvantagem, com a primeira partida sendo realizada na Vila Belmiro neste domingo. Vamos tentar fazer o resultado que nem a gente fez contra o São Paulo. Nosso time tem capacidade para chegar mais longe e nós vamos buscar isso aí. Né? Esse é o Santos forte para o título? Forte e se Deus quiser aí a gente vai em busca do título. A galera do Peixe fez muita festa após o jogo. Depois de 4 anos, quando chegou às semifinais pela última vez, o time está de volta às decisões do Brasileirão. Muita alegria mesmo e merecida, porque chegar ao Morumbi e, sobretudo, conseguir ingresso foi um sofrimento. Durante a tarde, um temporal caiu sobre São Paulo e vários caminhos que levavam ao Morumbi ficaram assim. Mas quem veste o uniforme da paixão é fiel até debaixo d'água. Vim de São Miguel Paulista, 2h30, de lá até aqui. De onde você veio? Eu, Diadema. Quanto tempo você levou para chegar aqui com esse trânsito? Umas 2 horas, mais ou menos. O torcedor sofreu com a chuva, com o trânsito caótico e com o oportunismo nada barato dos cambistas. Aqui bancada aqui é normal, 10, 15 reais, o cambista vendendo 30, 40 conto, né? Por aí. O Santos chegou primeiro ao Morumbi. Reforçou a segurança, especialmente para Diego e Robinho. O São Paulo chegou logo depois, mudo, concentrado e com o mistério de quem seria o lateral direito. Eu vou na lateral, eu. Nas arquibancadas, a proporção era de 6 São Paulinos para cada santista. Ao todo, 70 mil vozes entusiasmadas. Entre elas, a de Dona Neide, 70 anos de amor pelo São Paulo. Líder da torcida familiar, composta pelo filho e 3 netos. Bem perto dali, um casal de santistas sofria calado, principalmente depois do gol de Luiz Fabiano, com 5 minutos de jogo. O primeiro tempo já terminou, daqui a pouco começa o segundo tempo. São Paulo vai vencendo por 1-0 e acreditem, tem torcedor chegando. Olha só, acabou de chegar aqui. O que aconteceu que você chegou tão atrasado? O trânsito e a chuva. Onde é que você ficou parado? Parado. Sabe o quanto é que tá o jogo? 1-0. Mais 45 minutos de sofrimento. A vovó São Paulina parecia não acreditar nas defesas milagrosas de Fábio Costa. E sentiu a casa cair quando Léo fez o gol de empate do Santos.
E quando Diego fez o segundo gol no finalzinho, o sentimento de frustração de Dona Neide se transformou rapidamente em reconhecimento ao adversário. Um jogo bonito de ambas as partes, os dois times. Tô triste que meu time perdeu, mas valeu a pena e tenho outro. Tem mais jogos, é ou não é? Agora que vem ao Grêmio. Quem conseguiu desbancar o milionário e favorito São Paulo tem o direito de sonhar com o título brasileiro. Esse campeonato é nós, mano. Não vai ter pra ninguém. Corintiano depenou o Galo, mas duvido que vai tirar a espinha do peixe, Trutá. Falou. Festa de um lado, frustração do outro. Enquanto São Paulo faz o balanço do prejuízo, a molecada do Peixe segue brincando de fazer gols em busca do título. Uma vitória suada, muito festejada, para um time jovem que mostrou mais uma vez um futebol moleque, de alegria. Alguns, claro, sobressaindo com muito potencial e categoria, como a dupla Robinho e Diego. Uma equipe unida, dedicada, de raça. Para alguns santistas, uma resposta bem dada dentro de campo diante das declarações de alguns são paulinos, principalmente de Rogério Ceni e Ricardinho, que venceriam e se classificariam de qualquer maneira. Eu acho que faltou um pouco de respeito, sim, mas a gente tem capacidade, tem tranquilidade, a gente não vai retrucar tudo o que eles vêm falando, porque a gente tem que ter tranquilidade e mostrar o futebol dentro de campo, que é importante. Resposta se dá dentro do campo, acho que nem peru morre mais de véspera. Foi uma situação, como eles já colocaram, de otimismo para levantar a nossa equipe. Jamais nós aqui no São Paulo tivemos a intenção de desmerecer a equipe santista. Para o São Paulo, só frustração. Foram 27 jogos, com 16 vitórias, 59 gols marcados no total. A melhor campanha com 52 pontos ganhos na fase classificatória. O ataque mais positivo, o artilheiro do campeonato, status de líder, time dos milhões. Triste fim. O sonho da Libertadores foi embora de novo. E todo aquele investimento, como fica? A desclassificação representa o que para o São Paulo? O São Paulo vai ficar no seu caixa com as dificuldades que o futebol enfrenta e que o futebol brasileiro enfrenta. Mas tudo controlado, tudo com critério. O futebol é dinâmico, quer dizer, nós vamos buscar fórmulas agora. Uma coisa é certa, será muito difícil segurar alguns dos principais jogadores da equipe. Kaká é o primeiro deles. Nós queremos muito que ele fique. Nós sabemos que ele, embora tenha no seu projeto a vontade de ir embora para a Europa, ele ainda fica conosco. Pelo São Paulo, ele fica pelo menos até a Olimpíada. De cabeça inchada, depois de uma semana de treinos que levaram o time do nada a lugar nenhum, os jogadores do Palmeiras foram dispensados nesta sexta-feira para as piores férias de suas vidas. Férias, o momento mais aguardado do ano por todos. Só que no Palmeiras, o último dia de trabalho em 2002 não tem esse espírito. Nem dá para ser diferente. Foi só um rachão, pouco animado e com poucos jogadores em campo. Junto com as férias, vem as indefinições. Pouca gente sabe o que vai ser de 2003. Ainda não sei, né? A diretoria ainda não me falou nada. O meu contrato termina no dia 31 de dezembro e agora eles estão dando férias. E eu tô aguardando. Mesmo assim, quem ficou para dar entrevistas nesse último dia de trabalho manifestou sua vontade. Disputar a segunda divisão com o Palmeiras. Eu gostaria de ter essa oportunidade justamente pela frustração que ficou. A principal torcida do Palmeiras programa para este sábado uma manifestação. Ano passado, esses mesmos torcedores enterraram o time. Agora ninguém sabe direito o que vai acontecer. Então, só dá para pedir uma coisa. O Palmeiras é o clube dos corações de todos e que eles façam um protesto pacífico para que ninguém saia com a imagem aí desgastada e que não haja violência. O Timão pensa no Flu como nunca pensou. E hoje cedo, o técnico Parreira começou a colocar o pensamento em prática no primeiro treino para a partida de domingo no Rio de Janeiro. Acabou o sonho. Repetir a invasão de 76 não será mais possível.
O Fluminense repassou ao Corinthians apenas 8 mil dos 75.500 ingressos colocados à venda. Assim como a torcida, os jogadores estão decepcionados. Quem manda, quem tem o seu mando de campo, sempre tem esse problema de ceder ingresso, né? De repente, no jogo de volta também, a gente bota meio ingresso para a torcida do Fluminense e está tudo resolvido. Das arquibancadas para dentro de campo. No gramado do Maracanã, o Corinthians sabe que é preciso tomar cuidado com Romário. E além dele, com Rony e Magno Alves. Quem não se lembra do que os dois, sem o baixinho, fizeram no Pacaembu durante a primeira fase do campeonato? Lembramos bem desses dois jogadores, né? São jogadores velozes que jogam em função da sua equipe, dos jogadores de meio. Os jogadores de meio, enfim, é uma bola muito bem para os dois jogadores, então com certeza a gente tem que ter uma atenção a mais com eles. Sabemos que também o Romário é um jogador que desequilibra o jogo, mas marcando esses dois jogadores velozes, com certeza a gente pode sair com um bom resultado de lá. Uma boa tarde para você, tchau. We'll